sobre a história da casa, sobre a vida de Chico Xavier, né, uma história da, aqui a história que o Caio Ramaciotti fez, compilou sobre a vida de Chico Xavier. Você vai ver toda a história resumida da vida dele. Aqui nós temos algumas cartas que, Chico, que nós temos de Chico Xavier, é, cartões. Olha aí, olha que interessante esse aqui. E ele assinando os amigos, né, dedicando aqui a um companheiro. Esse cartão aqui é muito interessante também, da morte. Quando José Xavier desencarna, ele faz um pequeno cartãozinho, ó, 21 de fevereiro de 39. A família Xavier agradece penhorada a expressão de carinho que recebeu de sua amizade na desencarnação de José. E ele data de 39. E assim vamos ter. Deixa eu ver, tem uns para a dona Helena aqui que são muito bonitos. Olha aqui, ah, isso aqui é muito curioso, isso aqui é de Uberaba. Minha filha, não toque nestas gavetas. Sei o que está acontecendo e não desejo ofender você. Peça a Deus para que estejamos em paz. Chico. Isso ele colocou dentro da gaveta dele, que a servidora dele estava remexendo. Então, para não chamar a atenção dela, ele pôs esse bilhete. Que susto, cara. Olha aqui. Não desejo ofender você. Peça a Deus para que estejamos em paz. Mas não adiantou, não. Não? Porque tem um segundo bilhete. Aí esse já é mais forte. Peço por caridade não perturbarem meu guarda-roupa. Sei o que está acontecendo e não desejo ofender ninguém. Chico. Tá bom. Dentro do guarda-roupa dele. Nossa. Chico.